Nós somos criaturas de Deus, nós não fomos criados para destruir uns aos outros, não. Porque nós estamos nos destruindo desse jeito, nos matando. Deus, a Bíblia diz que Deus vai pegar os ímpios, os perversos, vai lançar todos no inferno. Cada um que se arrependa diante de Deus. Porque Deus não é brincadeira, não. Quando a mãe e o pai de vocês falarem com vocês a respeito de alguém e disser, minha filha, isso não serve para você, dê uma carreira. Saia de junto, porque palavra de pai e de mãe é palavra do próprio Deus. Deus deu autoridade ao pai e à mãe para cuidar dos filhos. Agora está essa mãe aqui sofrendo, nós sofrendo nesse momento, nessa ocasião, que isso vai ficar marcado para o resto da nossa vida. E devemos pedir essa autoridade, que ela deve fazer alguma coisa para acabar com essa violência contra as mulheres. Não existe, não. Se você não quer viver com a sua mulher, deixe ela. Tem muita mulher no mundo, da qualidade que você quiser. Boa, ruim, preta, rica, morena, nova, velha. Deixe e procure outra mulher. Como é que um camarada, um sujeito, faz um negócio desse? A gente não pode ficar lá dentro disso, não. Nós não podemos ficar lá dentro de uma situação dessa, não. Isso é desumano demais. Então vocês que estão aqui, vocês tenham muito cuidado. Porque isso aqui é um exemplo para todas nós.